Fala galera que acompanha o canal Top no Gás, sejam bem-vindos e já vai entrando no vídeo deixando aquele like que nós vamos fazer um vídeo diferente, galera. Olha só, esse é um cesto de cilindros, né? Isso aqui, às vezes, existem cestos maiores que às vezes tem postos de gás natural que são colocados cestos para produzir o GNC, gás natural comprimido, né? O compressor vai comprimir dentro desses cilindros o gás natural. E esse aqui em especial, ele está numa propriedade rural, numa fazenda agropecuária que produz o gás natural dos rejeitos de animais, né? Você sabe que toda matéria orgânica pode produzir o gás natural. Na Itaipu Binacional aqui no Paraná, produz gás natural até da grama que eles cortam, eles produzem. Eu já particularmente já visitei uma fazenda e mostrei também o gás natural produzido da vinhaça da cana-de-açúcar. Lembra da vinhaça? Aquela sobra da cana-de-açúcar que antigamente ficava com aquele cheiro horrível lançado no meio ambiente. Hoje produz o gás natural e você pode abastecer os veículos ou até mesmo trabalhar com o gás natural para indústrias e também termoelétricas, enfim. Gás natural hoje você pode aproveitar para muitas coisas, né? No caso, como a gente trabalha com o mercado automotivo, a gente vai falar um pouquinho mais desse mercado. Mas esse cesto veio para nós para fazer uma reforma, galera. Uma reforma aí desse cesto, né? Obviamente a gente vai dar uma ajustada aqui. Por quê? Porque, né, o fornecedor que fez não fez com aquela qualidade que a gente está acostumado. Nós aqui temos um toque aqui em Londrina que a gente costuma sempre fazer um plus a mais. Então eu percebi aqui, o que a gente percebeu aqui, ó? Quer ver? Ó, aqui, ó. Ó, cilindro meio solto, ó. Então talvez a gente vai ter que mudar um pouquinho aqui esse suporte que está prendendo a válvula, né? Baixar ele um pouquinho, porque o cilindro não pode ter, tá vendo, ó? Esse balanço aqui já está firme, ó, mas aqui não, ó. Então nós vamos ter que corrigir isso. Também vamos trocar as válvulas, né? Mudar as tubulações que estavam já enferrujando devido ao tempo de uso também, né? Então nós vamos mudar todo esse contexto. Enfim, nós vamos fazer uma adequação aqui para dar um talento e deixar com mais segurança, né? Então você vê que o cliente, mesmo numa fazenda, está preocupado com a segurança. Isso é muito importante. O ano que vem esses cilindros vão precisar fazer o reteste, então nós já combinamos de fazer o reteste dele o ano que vem. Então vai ter também esses 4, 8, 12 cilindros para fazer o reteste, que a cada 5 anos, assim como num carro, a cada 5 anos precisa fazer um reteste do cilindro, que é uma norma de segurança, que lixa, né, pinta novamente, faz teste hidrostático, uma sonda entra aqui também para verificar como que está por dentro do veículo, faz teste hidrostático que vê a pressão em cima do cilindro para ver se há uma ruptura, alguma coisa. Então é importante para a segurança, até porque a pressão que vai no cilindro é muito grande. Então ano que vem nós vamos fazer o reteste. Agora nós vamos fazer um trabalho aqui apenas que o cliente pediu, que é a troca de válvulas, né? Tem algumas válvulas dessas que estão vazando. A gente utiliza aqui uma válvula de melhor qualidade, tá? Essa válvula aqui é uma válvula um pouco mais simples. A gente utiliza uma válvula aí com uma qualidade bem superior. E ajustar alguns detalhes também, além da tubulação que eu falei para vocês, né? Mas é um serviço que nós estamos fazendo com muito carinho, com muita alegria, porque nós que gostamos de qualidade, não importa se é um trabalho desse aqui ou num carro, a gente procura sempre aperfeiçoar o nosso trabalho com muita qualidade, trazendo segurança e satisfação para os nossos clientes. E aí, você tem alguma dúvida de gás natural produzido do biometano? Vocês sabiam que no Brasil nós temos aí, pela grandeza do país, pelo tanto que o país produz hoje e pode produzir o biometano, é uma alternativa rentável e barata, né, que pode trazer um grande benefício para o meio ambiente, né? Então nosso país é um país do futuro, é um país de grandes riquezas, de grandezas, que pode ter aí
o gás natural muito mais barato do que produzido em alto mar, no petróleo, através do petróleo. Quando vai explorar o petróleo, chega primeiro no gás natural, que é um processo mais caro, né? E o biometano é um processo bem mais barato, sem dúvida nenhuma, né? Bacana? E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Então nós vamos seguir o nosso trabalho agora. Vamos fazer essas modificações, vamos fazer algumas pinturas, ó, tá vendo? A gente já até passou um antiferrugem aqui, ó, que tava com os parafusos já enferrujando. Então, um trabalhinho que nós vamos fazer e deixar esse cesto aqui com segurança total e com qualidade para ter uma durabilidade muito maior. Beleza, galera? Vale lembrar que o biometano, produzido de um rejeito de animal, você pode também abastecer um carro a gás aí também, como esse aqui. Legal, né? Bacana? E aí, curtiu? Não esquece aquele like e a sua inscrição no canal é muito importante. Tamo junto, se inscreve no canal aí. Valeu, um abraço!